vizinho aqui já. Licença. Ó, esse pessoal destruindo já a cama, hein, Jurei? Ô, de casa. Entendi. Tem gente? Beleza. Achamos uma casa aqui. Achamos não. Olha aqui o cidadão que acha aqui. Aí nós estamos aqui procurando um lugar. Não achamos, o Jarez achou outro. Achamos o circo e não achamos a casa. Mas o Jarez achou. Vamos tentar entrar nessa casa aqui, Jarez. Vamos ver se dá. Vamos ver se dá. É todo jeito aí, ó. É. É verdade, ó. Bora lá? Mais um. Mais uma parceria? Clique, Jurek, vamos lá, quietinho aqui. Em vizinhança, hein? Falando. Ó. Bem feito, né? A laje. Nossa, fundação. Parece um sininho da Tieta. Sua chave. Vou de casa. Você viu? Eu não vi não. Passar um pano no quintal, né? Não tem cachorro. Olha aí, Jurez. Não tá aberto não, não, né? Você viu? Não. Lanterninha? Trouxe outra, não? Eu trouxe a lanterninha. Bora, bora. Dê licença, né? A gente não sabe a história dessa casa, né, Jurez? Então... abandonado totalmente, abandonado. Pera aí. Licença. Tá, Jurez. Caramba. Cadê ele? Aqui é no quarto, né, Jurez? Aqui, agora aqui não tá entrando na. Aqui é o quarto? Aqui é o quarto, aqui é a cozinha. Cozinha onde, cara? Tem um negócio aqui, que é isso aqui? Aqui, ó. Micro-ondas? Aparelho de som. Aparelho de som velho? Acho que é. Nossa, faz tempo abandonado aqui, hein? Né? Do jeito, faz tempo abandonado aqui, Jurez. Azulejo bonitinho, cara. É Diagão. Diagão, eu gostei de azulejo diferente. Que que lá? Soltar mais fogo aí, velho. Nossa senhora. Olha que de ferro, é isso. Ó. Ferro, né? Ah, é. Ferro, né? Ferro, cara. De agora no mínimo? É. Casinha, mas é que aquela é separada, né, Jurez? É. Ela é separada. Ali.
Tem aqui do lado aqui, ó. Porque elas têm uma parte pra lá separada. Não dá pra entrar. Olha o estado da parede, Luiz. Vai ver. Muita umidade, né? Cadeira aqui, cadeira pra o pessoal pular aqui nela, né? Olha, cara, não tá nem indício que vão mexer aqui, Luiz. É? Tá nem com indício que vão mexer aqui. É. Você vai gravar? Não. Você já trabalha. É. Então, deixa eu ver se eu tinha mais alguma coisa. Tem outra parte ali. Não sei se dá pra entrar. A gente tá lacrado. Essa aqui a gente conseguiu acesso. Mas a outra não sei se vai dar. Aqui, ó. Beleção, pé de guerra. Achou mais um colinho bom dele. Ó, cadê? Cadê o André? Cadê o André? Escuro, né? Então, vamos ver o que a gente acha ainda pela lateral ali. Beleza? Mas não esquece aí de escrever. Investigação e exploração do J. Cruz. Clique JR. É nóis. Aqui, ó. Florzinha. Tá muito abandonado isso aqui, Luiz. Esse aqui também parece que tá, não parece? Parece. Aqui é outra? É. Ah. Nossa. Olha, acessamos uma outra parte aqui. Tá fechado. Tô aqui. Outro pedaço, né? A casa é dividida, né, Luiz? A casa dividida tem estranho, né? Vamos ver aqui, ó. Aqui parece que é maior que lá. Aqui tá mais claro. Vamos lá? Ó, vai lá, Luiz. Ué, mas mais dois cômodos aqui? Aqui tem um. Aí, ó. Tem uma garrafa ali, ó. De whisky. Aqui. Macarula. Macarula. Casa velha, hein, Jorge? Ó. Tá escrito ali? Aquele que me fortalece. Olha o banheirinho. Olha o banheirinho. Destruído também. E velho também, Jonas. O quê? Não, né? Tem energia? Não tem. Não tem. Não tem. Olha lá. Não posso aqui pra fortalecer. Aqui nem também, de casa do. Dividido, né, Jorge? Dividido. Dividido. Olha um disjuntor aqui. Olha. Olha lá. Olha, beleza, olha lá. Aqui é pra aqui, ó. Pelo jeito que, pelo que dá a impressão, que tá abandonado uns 10 anos nesse lugar aqui. Né? Partiu? Partiu? Já era. Já era. Aqui que não tem acesso, né? Aqui não tem acesso. Ali, ó. Tem mais uma casinha ali. Vou fazer a foto da capa. A gente vem de lá, ó. A gente vem de lá, que tá fechado, né? Tanquinho aqui, ó. Já olhei isso agora. E aqui tem outra casinha. É? Ou não? Ah, nós entramos aqui, né? Entramos. Nós entramos por lá. Por lá. É separado, né? Ah.
É aluguel mesmo, Jairis. É. Né? Fechou. Gostei da entradinha dela. Né? Cadê? Bora. A visão. Pega a visão. Tem gente aí, né? Tem não? Hã? Cachorro? Tem ninguém não. Tá mandando lá também. Ah, é. É, mas tá mandando. Dá pra ir por lá. Mas aí é morador de rua. Aqui é uma coisinha. Tem mais uma casa aqui do lado aqui. Aí, o Jairis acabou de detectar ali que tem a fogueirinha ali, Jairis. Então tem alguém, ela tá abandonada, mas tem alguém ali. Então, a gente vai dar uma monitorada pra ver se a gente consegue gravar outro dia ali, né, Jairis? Então hoje, o cara tá ali. Parece, vamos ver se... Fechou? Fechou. Mais um achado do Jairis? Mais um para. Ah. Ele foi no foco de um, achou em outro. É nóis? Pra não perder o costume? Bora explorar. Bora explorar. Thank you.